Já de né? hum. deve que vinte e oito é, vinte e oito, né? Quase acabou no mês. com preguiça, né? Quando chove, a gente tem preguiça. Quando passa a chuva, a gente tem preguiça também. Ó, <laughs> então se liga aí, né? Aí tem alguns itenzinhos. E aí tem algumas questões específicas que eu vou pular aqui para exatamente comentar aquela história que às vezes acontece, que é o que normalmente tem erro, né? Quando desce dois números de uma vez, quando bota um zero, bota outro, quando bota no um quociente, esses macetes sim. Mas antes, vamos relembrar aqui só o, o nome né, de cada elemento. Vamos lá, primeiro, ó. Você vai fazer uma divisão de número, certo? Pensa aí comigo. Na divisão tem quatro elementos, se você não lembra. Tem um número que você vai dividir por outro número, né? Depois que você dividir, vai ter uma resposta aqui, né? o resultado, vamos dizer assim. E se ela não for exata, né, se ela não der certinho, vai sobrar um valor aqui. Não é isso? Como é que é o nome de cada um? Porque às vezes aparece na questão, né? Como é que é o primeiro? Esse primeiro aqui. Esse é dividido por esse. Que é o nome do que fica fora da caixinha, vamos dizer assim, né? E o que fica dentro. que lembra? Qual? Eu ouvi divisão bem pouquinho. Dividendo é o de fora. Divisor é o de dentro, certo? Então, dividendo é o grande, né? O dezão. Divisor é o desenho. vamos botar aqui esse cara aqui é o dividendo, beleza? Esse cara aqui que é o segundo vamos dizer assim é o divisor, beleza? Agora cuidado para vocês não aprenderem assim, porque tem gente que quer agilizar as coisas aí fala assim ah já sei, o dividendo é o maior e o divisor é o menor. Não tem nada a ver, né? Porque pode ser uma divisão de um menor para um maior também. Então não necessariamente ó, aqui só a letra que é a maior que a gente está representando então dividendo divisou o resultado como é que é o nome dele o quezinho que eu coloquei quociente e o resto né se sobrar então esse cara aqui que é o resultado da minha divisão é o meu quociente e esse cara aqui embaixo é o lado. resto. Beleza? Tem um negócio que a gente chama de algoritmo da divisão, que é, é só a estrutura, é só organizar isso sem ser assim por desenho, né? Em linha, em expressão. O dividendo dividido pelo divisor dá esse resultado, né? E às vezes sobra um valor. Se eu organizar isso em forma de multiplicação, em forma de expressão, como é que é? Vamos pegar primeiro um número aqui, como exemplo. Vou pegar aqui o número é, 12. Se eu pegar o 12, dividir por 7, certo? Um exemplo. O que é, que é a divisão? O que é, que é o 12 por 7? É o valor que multiplicado por 7 tem que dar 12, não é isso o resultado? E aí, quantas vezes o 7 cabe dentro do 12? Só uma, né? Então eu boto 1 um aqui. 1 um vezes 7 dá 7. E eu vejo quanto é que sobra. Nesse caso que é o 5, né? Então quem é que é o dividendo aí? 12. Quem é que é o divisor? 7. Quem é o quociente? 1. E o resto? 5, né? De boa aí? Tranquilo? Como é que eu posso escrever isso? Concorda que quando o resto é zero, se eu multiplicar esse por esse direto, ó, dá o um dividendo. Não é isso? Se for zero. E se não for, eu tenho que multiplicar 1 vezes 7 e depois fazer o quê? Somar. Então eu consigo organizar isso nessa expressão aqui, ó. O dividendo ele pode ser escrito assim, ó. É o divisor vezes o quociente mais o resto, né? Até então bom você ter isso na cabeça. Como é, que eu, como é que eu acho esse dividendo? Pega o quociente vezes o divisor. E se tiver o resto, né? Somo o resto a mais, que é o que sobrou. Beleza? Até aí de boa. Vou, depois procura. Tranquilo aqui, né? E uma outra observação, além disso aqui, ó, né, da, da parte básica. É, na US, principalmente, que é o foco de vocês, ele fala muito de resto. Só que quando fala falo de resto, é junto com polinômio, por isso que eu não trouxe questão ainda, né? Tem polinômio, ele fala resto do polinômio, resto da divisão. Primeiro, para você saber o resto do polinômio, né? Que a gente vai chegar lá, provavelmente o vai trabalhar mais. Mas na divisão, o que é que eu tenho que saber de resto? Apesar de ser o que sobra. Uma coisa básica: o resto, ele obrigatoriamente, o maior possível, sempre vai ser um menor que o divisor. Então tem muita questão que ele fala assim. Maior resto possível, né? Nessa divisão aqui por 7, quanto é que é o maior resto possível de dar? Pode dar zero o resto? Pode. Pode dar um? Pode sobrar dois? Pode sobrar três? Pode sobrar quatro? Pode sobrar cinco? Pode sobrar seis? Pode sobrar 7? Não, porque você não está dividindo por 7? Se eu estou dividindo para vocês aqui, ó, agora tem 3, 6, 10, 14 pessoas. Eu estou dividindo por 14. Aí eu vou dar um chiclete. Aí está falando de chiclete, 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 chiclete para todo mundo. Pode sobrar um chiclete se for para ficar com todo mundo igual a quantidade? Pode. Pode sobrar 10 chicletes? Pode. Pode sobrar 13 chicletes? Pode. Mas pode sobrar 14? Não, porque nem é a quantidade de pessoas. Se sobrar 14, o que é que eu vou fazer? Distribuir mais um para cada um, né? Então, uma coisa que você tem que saber: o resto, sempre que a gente vai falando de resto, né? O resto maior possível, quando ele falar isso. Uma divisão é o que? É o divisor menos um, né? Então, quem já deu uma olhada em algumas questões, tanto ele fala em maior divisor, o maior resto, desculpa, como a quantidade de restos. Por exemplo, ó, cuidado com esse detalhezinho. Quando eu vou dividir por 7, quem é o maior resto que pode dar? 6. E qual é a quantidade de restos diferentes que pode dar? Aí a pessoa vai lá e taca um. Seis também, né? São sete, porque tem um zero, né? Então pode dar 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, né? Então, se ele falar o maior resto, seis. Se ele falar a quantidade de possíveis restos, sete, né? Porque tem um zero também. Beleza? De boa? Então, isso aqui, com o nosso colega aqui, Ferra é Cara feia, também sempre cai, né? E na minha opinião, das uma, uma matérias mais difíceis é polinômios, né? Tanto no na OS como no Enem, quando cai, porque o Enem cai bem menos. Quando na faculdade, quando você estuda é difícil, quando no mestrado, quando você estuda é difícil, então assim, é um conteúdo difícil, né? Então, na UES, a gente tem que fazer o quê? Pegar a bisu para responder, né? Quando é a divisão de polinômio, soma, né? Então, por enquanto, dá um guarda aí. De boa? Então, eu tenho essa estrutura, né? O divisor vezes o quociente mais o resto, dá o dividendo, e tenho que lembrar disso aqui, por enquanto. Beleza? O resto maior possível sempre vai ser o divisor menos um, né? Uma menos que o divisor. Beleza? Moleza, né? Por enquanto. Deixa eu ver até onde vai aqui. até então, Vamos pegar um exemplo aí desse aí. Pega o primeiro. O item A. Na primeira questão, uma coisa que você tem que observar: a questão, que depende, né? Às vezes você vai ter que dividir esse número até isso só. Só a parte inteira, e vai sobrar, né? E outras vezes não. Quando ele pedir o resultado da divisão, mesmo. Você sabe que você pode colocar a vírgula e continuar dividindo, né? Até não dá mais. Então. A questão aqui vai editar, o que é que vai ditar o que ele quer. Olha essa primeira, que é bem direitinho, que é o que eu coloquei. Escreva qual é o dividendo, o divisor, o quociente e o resto em cada divisão. Nesse caso, você vai colocar a vírgula para dividir mais? Não. Ele não quer o quociente e o resto? Então, quociente inteiro, resto inteiro, né? Não entra decimal por enquanto, certo? Vamos pegar o primeiro item aí, ó. Do TD. Beleza? E divisão, querendo ou não, é prática, é né? prática e, e atenção. A gente estava comentando aqui, eu e o aqui, estava né? tentando que ele tire uma dúvida, e às vezes a gente acerta o mais é difícil, só que acaba vacilando uma coisa né isso é normal. O que, é que a gente tem que tentar fazer, né? A gente vacina em 10 questões, por exemplo, aí tem que tentar vacilar em 5, né? e aí chora, né? Tem que tentar vacilar em 5, em 4, em 6, né? Diminuir só, mas acontece. A última vez eu fiz o Enem, eu acho que, sei lá, uns 7 anos atrás, não tinha o que fazer, eu vou fazer para ver como é que vai vir esse ano, né? me arrependi, porque é muito cansativo. Aí eu fiz, das 45 até 42, né? Aí eu falo tinha três questões tão difíceis assim, não fui ver, era mais fácil do que as outras. Só porque você leu aqui, tem uma hora que cansado você ah, leu uma coisa que não é, marca, né? Então um detalhezinho desse, só questão de atenção mesmo. Então a primeira, ó, a primeira tem assim. A divisão 4589 dividido por 7, né? Então 4500 89. Dividido por 7. Como é que eu vou fazer essa divisão aí? A ideia da divisão é o seguinte. Qual é o número que multiplicado por 7? Dá isso todinho aqui, né? Só que você não vai sair chutando arruma de número grande. Como é que você pode fazer? Você pode pegar só uma parte do dividendo, não é isso? Começa da esquerda. Ó. Se eu pegar só o 4, eu vou pegar até ficar maior que o divisor. Se eu pegar só o 4, já dá para dividir por 7? Dá não, né? Se eu pegar 4 e 5, 45, dá para dividir por 7? Dá, né? Já é maior. Então, eu vou pegar o 45, certo? E aí eu vou ver quantas vezes o 7 dá dentro do 45 inteiro. Quanto? 6. Dá quanto 6 vezes 7? 6 vezes 7. Aí eu vou multiplicar, coloco o resultado aqui embaixo e subtrai, né? Então, 3, 0. De boa? Depois, subtrair. O que é que eu vou fazer agora? Vou pegar o próximo algarismo do número. E vou descer ele, só o próximo, né? Então eu pego esse 8 aqui. E para cá. 38. Mesma coisa, eu vou repetir o processo, né? 38 dividido por 7 dá quantas vezes? 5. Que dá? 35. 5 vezes 7, 35. Que sobra 3 de novo, né? E aí depois, o próximo, que é o 9. 39. 39 dividido por 7 dá quanto? 5 de novo? Tem certeza? Diga assim, tenho. Ah, 5 vezes 7, 35. E aí vai sobrar 4, né? Como não tem mais nada para descer, eu não vou botar vírgula agora, por enquanto, né? Acabou-se. Quem é o dividendo dessa divisão aí? 4.589. Quem é o divisor? O 7. que é o quociente? E o resto? quatro, né? Então, a divisão padrão, vamos dizer assim, sem os obstáculos por enquanto, né? Os obstáculos a gente vai fazer agora, né? O que, que é o que normalmente vocês confundem. Acredito eu, pelo menos, que essa divisão padrão é que todo mundo consegue desenrolar sempre, né? É de boa. Qual é o problema? É quando tem que descer dois números de uma vez, quando tem que estar o zero, quando bota a vírgula, quando não bota, né? Esses percalços a mais aí. Beleza? De boa aí? Esse lado aqui. Alguém está copiando ou vai tirar foto? Pode apagar esse primeiro pedaço. Dro de uma, não? Deu de duas. Agora vamos para o principal para os problemas. <laughs> que é o que normalmente são as três coisas que acontece que você erra, né? É o item D, se eu não me engano. O D. O D e o E, tem probleminha e a segunda e a terceira, se não me engano, vamos fazer essas. Então vou pular o item B e o C por enquanto, certo? Ainda na primeira. No item D. Como é que tem o item D aí, ó? 2490 dividido por 12. Então vou lá colocar 2490 dividido por 12, né? Você vai dividir normal como estava fazendo. Se eu pegar só o 2, dá para dividir por 12? Dá? Só o 2? Dá não, né? É menor. Se eu pegar o 2 e o 4, 24? Dá. Já é maior, né? Então, pega só o 24 por enquanto. E aí você vai dividir. Quantas vezes dá 12 por 24? Duas. Lembra que você pode chegar ou igual ou mais próximo que não passe, né? Não pode passar. Então, duas vezes 12 dá quanto? 24. Você subtraiu aqui, deu zero. Agora, aqui pressão sempre que você for fazer essas duas coisinhas, ou descer um número, ou colocar vírgula, ou colocar um zero quando não tem mais nada, né? Que você colocar depois qualquer ação dessas, você vai fingir assim: que a primeira ação, como se você tivesse uma fichinha daqueles de, de máquina de boneco, a primeira ação você pode fazer livre. Você Tem uma ficha, certo? Então, aqui não tem mais nada, subtrair aí o que é que eu faria normal? Lembra que a primeira ação é grátis, né? Pega o próximo número. E baixa, não é isso? Dá para dividir 9 por 12? Não, foi o que eu fiz. Eu fiz a minha ação grátis, livre. Eu vou precisar fazer agora, seguido ali, uma outra ação direto, né? Baixei um, não deu. Tem que baixar o segundo seguido. Sempre que você for fazer essa segunda ação, essa segunda ficha, mais sempre e coloca um zero no quociente, certo? Usei a minha ficha grátis, não deu certo. Tem que usar outra ficha. Como é que eu ganho essa outra ficha? Bota um zero aqui. Ganhei uma ficha agora. Agora eu vou fazer outro passo de novo, né? Quem é o outro passo? Descer outro zero. o outro zero. Agora deu para dividir, né? 90 para 12. Dá quantas vezes? Quanto? 7, né? 7 vezes 12. Ó, a dica. Você não vai perder sempre de cabeça, né? Mas quando você for fazer. Perfeito. 4. Você faz. Pronto, o colega aqui tá afiada. Você quebra o número 12, né? 10 mais 2? 7 vezes 10, 70. 7 vezes 2, 14, né? Depois você soma de novo, beleza? Então, 7 vezes 12, 84. Aí sobra quanto? 6. Tá bom? Quem é o dividendo? 2.490, que é o de fora. O divisor, 12. Consciente, 207. E o resto, o 6, né? Então lembra, ó, sempre que você for fazer. Nesse caso a gente está só baixando, a gente não está colocando zero e vírgula ainda. A gente vai fazer exemplo assim, né? Você baixou um número, primeiro é livre. Primeiro você não precisa dar zero, porque vírgula, está tá, nada. Baixa primeiro. Se não der certo para dividir. Se você tiver que baixar o segundo seguido, a partir desse, você só pode fazer se fizer o quê? Tá um zero no quociente. Né? Ainda assim, se você esquecer disso, faz assim, ó. Vamos supor que você fez isso, esqueceu de colocar o um zero. Certo? Terminou a divisão. para atenção o que você fez na questão, na prova. Se você observar, claramente, nem você faz a conta. Claramente, 12 vezes 27 não vai dar 2.490, né? Vai dar menos. Então, você já sabe que errou, faltou um zero por ali. Então, ó, baixei um número, não deu para dividir. A próxima ficha, como é que eu tenho? Tem que botar um crédito aqui, né? Bota um zero, ganha mais uma fichinha, baixa o próximo. Beleza? É o, é o que trava, às vezes, né? Tem que se entender. O E. Fazer o E. O E é o mesmo probleminha, se eu não me engano. Como é que tem aí no E, ó? 14.084. 14.084. Dividido por quanto? 14, né? Cadê aí, ó? Pega o quem? Para dividir? Só 1 um não dá. 14 dá. Então, pega 14 aqui. 14 por 14, 1. Então, 1 vezes 14, 14. Subtrai, 0. Aí chegamos no nosso problema aqui de novo, né? Subtrair. Qual é o que eu iria fazer na divisão normal? Pega o próximo cara. E desce. Certo? Mas ainda não deu. Já usei minha ficha grátis. Não deu para dividir. O que é que eu tenho que fazer? Tenho que fazer uma outra ação né? seguida. Como é que eu boto o crédito aqui, a ficha? Ó? Zero no quociente. Agora eu posso fazer um próximo passo. Quem é o próximo passo? Pega o próximo e desce. O que aconteceu nessa divisão aí? Ainda não dá. 8 por 14. Eu não vou ter que fazer um próximo passo de novo seguido? Como é que eu faço o próximo passo? Zero. Aí eu posso fazer outra coisa agora. Baixo 4. Opa. Agora bateu. Deu certo aí. 14 para 84 dá tá? quantas vezes? E aí de cabeça? <laughs> 14 para 84 dá tá? quantas vezes? 84 por 14. 6. 6 vezes 14, ó. 6 vezes 10 dá 60, 6 vezes 4, 24, né? 84. 84 menos 84. 0, é, né? Beleza. Tranquilo esse truquezinho, então. Não vai, você não vai errar mais nunca na sua vida esse zero. Quando você for baixar, só baixando o número por enquanto. Se você baixou um, dividir e subtrair, o próximo que você baixa é livre, o primeiro. Mas se você baixou um, não deu para dividir. Tem que baixar outro seguido, um do lado do outro, ó. certo? A partir do segundo, você tem que fazer o quê? Coloca um zero no quociente, baixa o próximo. Se ainda não der para dividir, bota um zero no quociente, baixa o próximo. Se ainda não der, bota um zero no quociente, baixa o próximo. E aí, Vai até onde der. Certo? De bom essa aqui. Tranquilo, facinho. Beleza? Você não é a divisão mais nunca na sua vida. Você vai lembrar de mim na hora da prova. Caramba, eu não errei nenhuma divisão. Agora eu vou pular esses últimos itens aí, por enquanto. Pula aí para a segunda. A segunda e a terceira são bem direitinhas também, só para a gente ver os, os obstáculos que aparecem. A segunda, qual é o resultado da divisão? 1218 dividido por 600, certo? O raciocínio é o mesmo de lá. Você vai fazer um, um, um passo, uma ação. Se não der certo, coloca o zero no quociente para fazer um próximo, né? Para ter a segunda ficha. Você vai dividir aqui. Se eu pegar só um, não dá. Se eu pegar 12, não dá. Se eu pegar 121. Não dá, tem que pegar o número todo, né? Nesse caso, 1.200. 1.218. 1.218 para 600. Duas, né? Duas vezes 600. 1.200. 8 menos 0, 1 menos 0. 2 menos 2, menos 1. Agora vamos lá, essa aqui a gente vai pegar a divisão completa. Qual é o resultado da divisão? Né? Com decimal, com tudo. Não quero só o resto quociente. Acabou aqui, não tem quem baixar. Você já dividiu, sobrou, né? E agora, como é que eu faço? Você vai botar o a velha vírgula e o zero, né? Só para você entender o que é que é esse zero que a gente bota. Que provavelmente você não entendeu. A gente aprende que gente, a gente é pivente, bota o zero e a vírgula. Aí você eu perguntar assim, né? Por que, é que bota o zero e a vírgula? Sei não. Que a tia Joaquina lá do Flamengo tá na época eu disse para botar. O que é que tu tá dividindo aqui, ó? Aqui são 1.218 unidades. Unidade por 600, né? Deu quantos pacotes? Deu duas e sobrou o quê? 18 unidades. 18 unidades não dá para eu dividir para 600 pessoas. Aí ah, o que é que eu faço? Eu vou pegar cada unidade dessa e transformar em um décimo. Vou pegar cada unidade e dividir em 10 pedaços. Então, por exemplo, se eu tenho 18 unidades e eu vou dividir cada uma por 10, vai ficar quantos pedaços no total? 180, né? Vai ser 18 vezes 10. Por isso que eu coloco o zero aqui. Eu estou transformando de unidade para décimo, que é a próxima ordem. E aí, por é que eu coloco a vírgula? Porque a gente viu na aula passada que o número decimal é assim, ó. Parte inteira. E depois da vírgula tem quem? Décimo, centésimo, milésimo. Então, a partir do momento que eu pego aqui o 180, ó, não dá para dividir. Vou colocar o zero. Eu transformei de unidade para décimo. Então, quando eu estou dividindo o décimo, agora... A vírgula, né? Então, o primeiro passo você vai colocar normal. Coloca o zero, coloca a vírgula, né? Não tem mais lá em cima. Coloca o um zero de fora, coloca a vírgula para acabar a parte inteira. Só que o que aconteceu aí de novo? Olha para aí. Ficou 180 por 600. Dá para dividir? Dá não. Você vai fazer o mesmo truque. Já fiz o meu passo. Dessa vez não foi baixar o número. Foi colocar o zero, né? Mas eu já coloquei o zero. Não deu para dividir, coloquei a vírgula. O que é que eu faço? Eu não vou ter que colocar um outro zero seguido? Como é que eu posso colocar o segundo zero seguido? Zero no quociente, agora eu posso. Aí, bota tomar um zero, certo? E 1.800 por 600 dá 3, né? 3 vezes 600 dá 1.800. Aí, zero. Ou seja, 1.218 dividido por 600 dá exatamente, né? Quebrado, 2,0. 3, beleza? Então a gente fez o mesmo esqueminha, ó. Não tinha mais número para baixar. Aí eu fiz o negócio da vírgula. Coloquei um zero aqui, no resto, né? Botei uma vírgula no quociente. Só que fazendo isso, que a primeira vez é grátis, pode. Não deu para dividir ainda assim. Eu ia ter que fazer o segundo passo, direto, em cima, do lado do outro. Aí como é que eu faço? Zero no quociente. Aí eu posso colocar o próximo zero, né? E aí deu para dividir. De 1800 por 600, fica 3, né? Divide. Isso. O que é que é a vírgula? É... Calma, Isabelle. O que é que é a vírgula? Quando tu não tem mais número para baixar, não tem mais o que dividir, tu tem que colocar um zero de fora, aí bota a vírgula. Certo? Então sobrou 18. Não tinha mais nada para baixar, e não dá mais para dividir. Aí bota o zero de fora, aí bota a vírgula. Só que não deu. Aí para fazer o segundo passo, o que é que tem que fazer? Zero no quociente, aí vai para o segundo passo, que é colocar outro zero, né? E continua. Beleza? Tranquilo, tá melhorando aí quem tem bug aí na cabeça, porque sempre tem umas, umas bugadas né, na cabeça. E aí, obviamente, isso é prática. Quanto mais você faz questões com divisão assim, né? Estranha, vai ficando mais natural. Né? Às vezes o pessoal está assistindo a aula, o estudante. No caso, eu também sou estudante em alguns momentos, né? Ao contrário. A gente sempre fala assim: rapaz, o professor faz tão fácil. Se tiver na faculdade, vocês vão ver. tinha O professor meio que a cara dele era. Ele fazia uma conta deste tamanho, gigante. Aí a conta ainda tava grande, assim, tava uma equação desse tamanho. Aí ele botava, é fácil ver que x é igual a 3. A gente é fácil ver o quê, professor? Pelo amor de Deus, um negócio feio, né? Aí ele fazia com a prática, a gente vai, isso. É porque ele tem muito exercício aí na cabeça dele, 50 anos de aula, 30 anos, 40 anos, né? Então, quanto mais você faz, você vai ficando com mais né, expertise ali. Beleza? E mais uma, com problema. A 3. Observa aí a três. 3 um probleminha mais ainda simples, né? 3 tem o seguinte. O seu Mário achou R$ reais em sua gaveta e decidiu dividir igualmente para seus 12 netos. Para que pudesse comprar um lanche. Quanto ficou para cada neto? Bem, questãozinha bem aquele bobinha, né? Só para a gente dividir mesmo. Então ele pegou 123 conto, vai dividir para 12 pivetinhos. Então, 123 dividido para 12. Aí você vai dividir. Mesmo esquema no começo. 1 um, não dá. 2 dá certo. 12, né? Então, 1 vezes 12 dá 12. Subtrai aqui dá zero. Presta atenção: aquele primeiro exemplo que a gente fez. que foi que a gente fez aqui? Esse bizu que a gente aprendeu. Baixou um número, depois baixou outro, baixou dois, né? Aqui, o que aconteceu? Botou um zero de fora, depois botou outro zero de fora. Essa aqui vai acontecer as duas coisas juntas, né? Você vai tanto baixar como botar o um zero. Ó, subtrair deu zero. O que é que eu faria a próxima coisa agora? Como ainda tem número aqui, seria o quê? Pega o 3 e desce, certo? Não deu para dividir. Aí o que é que normalmente vocês fazem? Que aqui é que está o vacilo. Ah, o 3 não dá para dividir, não tem mais nada. Aí o que é que eu faço? É o que é que decora automaticamente? Botar o zero e botar vírgula. Só então, o que é que você fez? Você baixou o 3, né? E você botou o zero sem ter ficha. Você não tem mais ficha. Não era só uma ficha que tinha de graça? Então volta aqui no tempo. Você pegou o 3 e baixou. Não deu. Você pode fazer outro passo agora? Não. Primeiro tem que colocar o quê para poder fazer... Segundo passinho, zero no quociente. Agora eu posso fazer, né? A segunda pista, que é o quê? Nesse caso, não é descer o próximo número, porque não tem. É colocar o zero de fora, né? Aí você lembra, mas se eu coloquei o zero de fora, vírgula, né? Então eu coloco o zero no quociente antes para poder fazer o segundo passo, a segunda ação. Quando faz a segunda ação, aí eu coloco o próximo, que é o zero. Mas se eu coloquei um zero de fora, que não existia, aí está com a vírgula. Beleza? Né? Não, sempre que for um zero de fora, bota o zero de fora e bota a vírgula. É o mesmo passo, certo? Qual é o porém aqui, ó, Ingrid? Vou voltar aqui de novo. É isso aqui, ó. 1 vezes 12. 12 subtrai da zero. Como é que vocês fazem normalmente, que é o erro que a gente vê muito? É o pior dos três, né? Faz isso. Tem que baixar o 3. Baixou o 3. Aí tu pensa, assim, ah, não deu para dividir. Quando não dá para dividir, eu faço o quê? Zero e a vírgula, né? Aí o que, é que vai acontecer? Olha aí, que lindo. Tu vai tomar dividindo aqui. Aí vai ficar 1, alguma coisa. Só que claramente 12 vezes 1 não vai dar 123, né? Então onde é que está o problema aqui? Que é nesse visual aqui, ó. Tu baixou o 3, tu baixou o 3. Não deu para dividir, né? Tem que fazer outra coisa. Para fazer esse segundo passo, essa segunda ficha, o que é que eu tenho que fazer? Fizeram aqui no quociente. Aí eu posso fazer a aproximação agora. Nesse caso, qual seria a aproximação? Não como não tem mais ninguém para baixar, como a gente fez aqui, ó. Então, seria colocar o zero, né? Aí, como tu disse, coloco o zero e aviso, né? E um erro brutal que eu já vi algumas vezes, mas, graças a Deus, é quase nunca. Você vai dividir aqui, né? Duas vezes 12, 24. Aí, você subtrai, dá seis. Aí, tem gente, um perdido em um milhão, fala assim, ó. não dá para dividir. O que é que eu vou fazer? A primeira ficha é grátis, né? Então eu coloco o zero. a pessoa fala assim: dá uma dona na alma. Bota o zero e botar a vírgula. Eu já vi isso no escrito no papel. Enfim, na sua vida de criança, adolescente, adulto, quando é que você já viu em algum canto, no universo, um número com duas vírgulas? Como é que. Um, Parar e pensar. Aí a pessoa ainda vem com a audácia, eu estou falando de verdade, isso aconteceu. Já, professor, tem uma questão que a gente faz que a resposta fica assim, ó. Meu Jesus do céu, meu filho, isso aqui não é um número decimal, não. Esse tá tá separando um do outro. 2, o 3, o 4. Né? Então, apesar que às vezes você, vocês acham absurdo. Não, não pode, mas acontece. É, é, é de verdade. Quando eu dava aula para o sexto ano, há 30 mil anos atrás, né? Os, os menorzinhos. Aí eu correndo prova uma vez, aí, sobre triângulo. Aí tinha, o que é, que é um triângulo equilátero? É um triângulo de três lados. Não deixa ele de estar certo, né? Aí eu já ri, tá? aí quando eu passo a prova, pensando que não dava piorar, aí tinha, na outra, triângulo tem três lados, então um triângulo equilátero é um triângulo de seis lados. Meu Jesus do céu! Onde é que as crianças pensam nisso, né? Então isso acontece, eu já vi. Apesar de ser um absurdo, né? Quem tá estudando sabe que é óbvio que é um absurdo, só tem um vírgula, um número, então, como você já colocou a vírgula, mesmo que você coloque mais um zero de fora, não coloca mais a vírgula, né? Só coloca o zero, primeiro é grátis, e continua dividindo. Aí dá quantas vezes aqui? 5 vezes 12. E aí agora acaba, né? Então é, é, é bom esses erros, mesmo sendo o um erro seu ou um o erro dos outros, porque se for um erro bobo, você já alerta para não ter o um erro bobo, obviamente. E quando é um erro seu, é melhor ainda. Se você vendo que você errou, você não erra de novo, né? Então, por isso tem que. É hum. isso aqui. É fato, Desses erros aqui, ó, a gente está em sala em, em muitos lugares, né? Por exemplo, eu trabalho em quatro colégios para o e dois cocinhos. Então, assim, a gente vê muita, muito tipo de aluno. Então, assim, desses três, o que a galera erra mais é esse. Porque esse aqui baixa um e baixa outro. Então, às vezes, a galera lembra ali de botar o zero no quociente. Aqui, bota o zero e bota outro zero. Às vezes lembra também. Mas aqui, que você baixa um e coloca o zero, é misturar as duas coisas. Às vezes não sabe se você coloca o zero antes de colocar a vírgula, ou coloca o zero depois de colocar a vírgula, né? Dá essa bugada. Só que é como eu estou dizendo: se tu fez, para para pensar. Se tu tivesse feito isso, ó. do zero depois, para para pensar na tua questão. Analisa. Tu volta. A gente aprendeu neste instante aqui no começo. Que o divisor vezes o quociente dá o dividendo, né? 12 vezes 1, alguma coisa. Não vai dar isso aqui. Então, você já sabe que errou, né? E aí, se você pensar um pouquinho, peraí, 12 vezes 10 é 120. Então, aqui, obviamente, é 10, alguma coisa. Aí, você consegue... Ah, então, já sei que eu errei. Provavelmente, eu botei o zero errado, né? Então, qual é o nome? Naila. A Naila está dizendo, ó, tem uma questão do Enem, né? Para quem não estou, que tem mais atrás. Que... Era uma questão fácil, porque para quem não sabe, as questões dele, elas não são fixas. De acordo com a quantidade de acertos, ela muda de fácil para médio, para difícil, né? muda de uma para outra. Então, se for uma questão muito difícil, que todo mundo acerta, ela vira fácil, né? A pontuação. Se é uma fácil que muita gente erra, ela vira média ou vira difícil. Então, a tá que era uma questão fácil, né? no entendimento dela e na classificação inicial, era uma questão boba. Mas todo mundo errou isso aqui. Algo que acontece. Se todo mundo erra, aí eles reclassificam, né? de fácil para médio ou de fácil para difícil, a questão, beleza? E aí isso é ruim, porque não é nem é bom você acertar, por exemplo, questões muito muito mais questões fáceis e errar as difíceis, né? Com essa mistura de fácil para difícil, às vezes mudando, acaba que você acerta uma difícil e erra uma que virou fácil. Então a sua pontuação mexe, né? TRI é complexa, não? Vamos. isso. Isso, porque não tem mais para baixar. Aí continua, coloca o zero, aí divide. Não, só coloca o zero ali em cima quando tu fizer um passo, certo? E tu for seguido com ele, fazer o segundo passo. Aqui tu não subtraiu, ficou seis. Qual é a primeira ficha? A primeira ficha é grátis. Botou o zero e deu certo. Se tu tivesse botado zero, não deu para dividir. Aí tu tem que colocar um outro zero. Aí precisava do zero do quociente, certo? E a, a moça que estava com dúvida na divisão, que ela perguntou exatamente isso. Acho que foi. Não, foi tu não. Ela estava atrás dela ali na tal, né? Que ela perguntou exatamente isso. Na divisão de decimal. Que ela ficou, eita, mas às vezes desce um zero, que eu até expliquei um exemplo aqui rápido, né? Então eu lembrei disso. E obviamente não é só ela. né? A gente é, um, é um, uma coisa comum. Aí eu trouxe esse caso de um... Breito. Pena que ela não está aqui também para vir. De boa, tranquilo aí. Você não vai errar mais nunca isso aí. Quando você acertar, você vai ficar com o amor no coração, foguinho, e vai dizer assim: Eu acertei. Eu não errei. Certo? Né? Então, basicamente, os obstáculos em você encontra são esses três. Né? Não tem muito segredo. Agora, pegando o gancho da divisão aqui, lá no OTD, faltou a gente falar de divisão de decimal, né? Foi o finalzinho. A divisão de decimal, basicamente, você não vai fazer com decimal. Basicamente, você vai transformar numa divisão dessa. Certo? Não tem muito segredo. Então vamos pegar, vamos pegar um, duas ou três questões, se tiver do outro, né? Pra gente ver um decimal dividindo. Você vai transformar. Tem gente que faz transformação do decimal de pular a casa, já aqui, ó. Aí talvez por isso que às vezes confunde, certo? Se você fizer essa transformação para tirar a vírgula fora da divisão, dividir depois, talvez fique menos confuso, para você não, não confundir, não errar, certo? Deixa eu ver aqui se eu estou com o outro aqui. Todo mundo está com outro ali aí? Aquele da semana passada, disse mais. Ora a nossa colega que perdeu. Deve estar no meio de papel. Vocês recebem tantos papéis que acabam se perdendo. Isso é normal. É, os decimais, tá aí? Tá com o teu aí, tá? Tu lembra uma questão pra gente de divisão? É que o meu aqui vai ter que ligar a internet, tá? Irmão? Tô sem o Wi-Fi daqui ainda, que mudou. Vê se consegue achar uma que tem que dividir pelo contexto. Vai apagar aqui. Alguém vai tirar foto, tirar a copiar. não, não, não. não. A três? Leia aí pra gente pra gente ver. É. Ó, questão 3 do td da semana passada, né? Ó, Ana compra uma televisão que custa, repete aí, por favor. Pronto, tem mais. Pronto. Sem juros, porque como vocês estão estudando juros também, né? Já viram? Quando é com juros tem uma diferença, né? A primeira não tem juros, as outras passadas tem juros, tem um negócio, um trâmite maior. Ela pegou isso aqui, foi dividir em seis prestações, sem juros, certo? Então eu vou dividir isso por seis. O que, é que você vai fazer? Primeiro, para não botar logo na conta aqui, para você não confundir, eu vou botar primeiro uma fraçãozinha para representar. O que é, que é uma divisão? Eu não posso escrever a divisão assim, ó. 2570,34. Concorda que essa é divisão que ele diz? 2300 e 2570 e 34 centavos por 6, né? O que é que você vai fazer? Você não vai dividir com vírgula, bota isso na sua cabeça. Divisão com decimal é difícil, não é? Você não vai dividir com decimal. Então não existe isso. Você vai transformar para uma divisão equivalente. Por exemplo, 10 dividido por 5 dá 4. É Deve, deve, pensei em outra coisa. 10 dividido por 5 dá 2, né? 40 dividido por 20 dá 2. 100 dividido por 50 dá 2. São divisões equivalentes que dão o mesmo resultado. Você vai fazer isso. Você não vai dividir esse. Você vai pegar uma divisão equivalente a essa que o resultado vai dar o mesmo. Como é que eu faço? Essa divisão aqui, eu posso ver ela como uma fração, né? Como é que eu acho uma fração equivalente, que a gente viu naquela primeira aula? Basta que eu multiplique o de cima e o de baixo pelo mesmo número. E qual é o número que eu vou escolher? Depende da quantidade de casas. Você vai ver aqui. Ó. Dos dois números, você vai olhar porque tem mais casas decimais. Só o que tem mais, que importa. Nesse caso, como o de baixo não tem, o outro tem quantas? Duas, né? Para cada casa decimal, você vai multiplicar por um zero, né? Um e um zero. Então se são duas, você vai multiplicar por 100. Multiplica por 100 em cima, multiplica por 100 embaixo. Para tirar essa vírgula daí. O de cima, como é que vai ficar? Quando você multiplica por 100, esses dois zeros fazem exatamente isso com a vírgula. Uma, duas. Vai parar aqui no final. Então, esse número vai ficar 25, 70, 34. Não tem mais vírgula, né? A vírgula foi para o final. Acabou. E o de baixo vai ficar o quê? 6 vezes 100. Acabou. Você não vai dividir decimal. Você vai dividir esses novos números aí. A divisão que der nessa divisão aqui, é a mesma resposta, é uma divisão equivalente a essa. Por que, que às vezes confunde? Porque a gente faz esse esquema de mexer a vírgula, de completar com casa, aqui, ó. Então, às vezes, a galera confunde, né? Bota um zero, completa, tira a vírgula. Não entende por quê. Mas basicamente é isso. Você vai multiplicar por 10, por 100, por 1.000. O que precisar? O dividendo e o divisor, de maneira que a vírgula suma, né? Saia dali. E aí você divide isso aqui, ó.

2.400. Então 2.400. 0 menos 0, 0. 7 menos 0, 7. 5 menos 4, 1. 2 menos 2, 0. Beleza, né? Vamos Voltar ao que a gente vê no instante. Tem número para descer. Então você pega o próximo. Desce. A primeira ficha é grátis. Então continua. 1.703 para 600. Duas vezes, porque 3 é 1.800. Já passa, né? Opa, nem botei, ó. 4, né?

Pega emprestado aqui, ó. Aquela dúvida lá passada. Passa 1 um para cá, fica 10. 10 menos 8, 2. 4 menos 4. Chegar onde a gente queria. Vai baixar o próximo, né? Não tem próximo. Tá, como é que eu faço? Vou colocar o zero de fora, né? Ele quero. Nessa primeira ficha, como é de graça, eu não vou botar zero aqui, ó. não precisa. Primeira ficha eu posso fazer. Só que primeiro zero de fora da divisão. a vírgula, né? E aí, vou continuar dividindo normal. 2340 por 600. 3. 3 vezes 600 dá 1800. 0 menos 0, 0. 4 menos 0, 4. Pega emprestado aqui 1, ó. 13 menos 8, 5. 1 menos 1, 0, né? E aí, finalmente, não tem mais para baixar, né? Eu já botei um 0. Não dá para dividir. O primeiro zero é grátis. O primeiro zero eu posso colocar. Bota um zero de fora, pelo amor de Jesus, não bota uma ravinha, já tem e divide normal. 5400 por 600, dá 9. 5400 e aí vai dar 0, beleza? Então quanto é que vai ficar aqui cada parcela? R$ centavos, né? Ou seja, ó, a gente não dividiu com decimal, tá vendo? A gente dividiu com o um número inteiro. A gente só transformou a divisão. Uma dúvida que tem também, quando você está aprendendo divisão com decimal, você fica uma dúvida assim: se eu dividir um decimal por um decimal, sempre tem que dar um decimal? Não. Você pode dividir um número decimal com um número decimal, dá um número inteiro. Né? Isso não é regra. Se eu dividir um decimal por um inteiro, sempre vai dar decimal? Não. Eu poderia dar inteiro também. Então não tem essa regrinha de sempre ser uma coisa, certo? Beleza? Aqui, fácil. O já sabia né confundia. Então, sempre que você for fazer, faça isso. Me escute. Não bote aqui, não. Faça uma fraçãozinha. Faça isso aqui para mudar. E venha para a divisão já sem a vírgula. Que vai confundir menos, né? Então, toda divisão que tiver vírgula, você faz isso. Pega os números. Multiplica pelo que precisar. Depois vem para cá, né? Esse exemplo aqui deu decimal também, mas vamos pegar um exemplo que não dá. Vou pegar um exemplo aqui. Essa aqui é a 3, ó, para apagar. Esse pedaço aqui. Ó. Mais um exemplo. Vamos pôr que você quer dividir 10,6 dividido por 5. Certo? Você vai pegar essa divisão aí. 10,5 por 5. Não. É a resposta. 10,6. Oh. Não, não. Esse aqui é só um exemplo de fora. Só para a gente ver como não é sempre. E divisão com vírgula, com decimal, dá decimal. Pode ser que não dê. Olha esse exemplo aqui. Vamos supor que você está querendo dividir 10,6 por 2,12. O que é que você vai fazer? A dica que eu lhe dou? Não faz isso. 10,6. Não bota a vírgula para cá, que às vezes você confunde por causa disso. Quem não confunde, manda braço, né? Faz o quê, para ficar mais claro na sua cabeça? Vamos colocar em forma de fração. 10,6. Dividido por 2,12. Essa divisão que eu quero, né? O que é que eu vou fazer para tirar a vírgula? Quem é que tem mais caras decimais aí? De baixo. São quantas? Então, vamos clicar por 100, que são dois zeros. Então, vezes 100 em cima, vezes 100 embaixo. Beleza? O de baixo, esses dois zeros, vai só fazer isso, a vírgula. 1, um, 2. Vai ficar 212. Mas o de cima, não. O que, é que vai acontecer no de cima? O primeiro zero multiplica, pulo 6. E como chegou no final já, a próxima eu completo com zero, né? Então, o primeiro pulo 6, um ó. Pulou. E aí, como não tem mais casa, completa com zero. Ou seja, tu dividir 10,6 por 2,12 é a mesma coisa que dividir 1.060 por 212. Fica mais fácil, porque a vírgula já não atrapalha, né? Então, você vai fazer essa divisãozinha aqui. Beleza? 1.000, que está aqui embaixo. 1.060 dividido por 212, dá quanto? Nesse caso, eu peguei um exemplo simples só para a gente ver esse exemplo. Né? Dá direto. Não dá para eu pegar 1, nem 10, nem 160. Tem que pegar o um número todo. E quantas vezes o 212 dá aqui? Bem bonitinha, né? Ou seja, 10,6 dividido por 2,12 pode dar um número também inteiro, né? Sem vírgula, senão é regra, certo? Então, 1.060 dividido por 212, não dá sim. beleza? Então, tira eles da cabeça, também já vi gente dividindo, aí você divide um com vírgula, com um com vírgula, aí deu um número, vamos supor que deu um número 498, aí a pessoa, não, se divide com vírgula, com vírgula, tem que ter vírgula, aí do nada, a resposta é essa, tá com vírgula aí, no meio do número, aleatório, né? Não é. Se o número der 498, é 498. Cabulso, né? Então não tem vírgula obrigatoriamente não. De boa, de boa. no já né, tem algumas pessoas já estão dando olhada, já estavam resolvendo umas. Tem alguma questão que você diga aí? Certo, pronto. Tem uma questão que você viu aí que você já encheu essa aqui. Sabe que foi proposta a última, né? <laughs> é. Por isso que ela está por último. A sétima. Nossos colegas ali atrás já deram uma olhada. Provavelmente já fizeram alguns, né? Que tá, estavam tá resolvendo. A sétima foi a única que eu optei mais diferente, assim, mais a cara da West, né? Tá aquecer. Porque o objetivo hoje não é resolver ainda a questão da West, divisão. Era só mesmo os erros, né? Pra gente não errar mais. Para depois, quando for fazer outras questões que tem divisão, não vacilar. Mas a sétima, vamos ler aqui. Ele é o seguinte: dado dois números. Vou colocar aqui nesse passinho. Dado, dados, né, dois números A e B maiores do que 100, estão efetuadas as seguintes divisões. A será dividido por 8 e B será dividido por 12. Beleza? Não sei quem é o A, não sei quem é o B, não sei quem é o quociente, não sei quem é o resto, só sei que é um número que vai ser dividido por 8 e um número que é dividido por 12. Se após as divisões calculássemos o produto dos restos, qual o maior valor? Para o produto que poderíamos encontrar. O maior desse produto possível. Vamos organizar o que ele está dizendo. Tem um número A que ele vai dividir por 8. Eu sei que é um número maior que cem. Então não vai importar tanto qual é especificamente. Então você tem o seguinte. Um número cem. Número cem não. ora 100. É a idade, é a idade está batendo. Já, já vamos ficar mais velho aí. A dividido por oito. Beleza? Tem essa divisão. Todo mundo entende que ele fração é uma divisão também, né? E você vai pegar um número B e vai dividir por 12, certo? Vamos só organizar aqui: A dividido por 8, você vai ter um quociente, vai ter um resto. B dividido por 12, você vai ter um quociente, vai ter um resto. O que é que ele fala? Você vai pegar os restos, certo? Aqui dá um valor. Aqui dá um resto, vou chamar de R1. Então RA. Né? O resto do número A. Vai dar um certo resto que eu não sei qual é. E o B eu vou dividir por 12, porque é maior que 100 também. Vai dar um certo quociente, que não me importa. E a divisão vai sobrar um certo resto. B. Vou dar dois números que eu também não sei qual é. O que é que ele pergunta. Após a divisão. Se calculássemos o produto dos restos, o que é, que é produto? Multiplicação. Se você ainda buga nisso também, ó, anota aí, né? Esses nomes vocês têm que saber na ponta da língua. Soma, é né? o resultado da adição. Diferença, subtração. Produto, multiplicação. E quociente, que a gente viu agora, né? Divisão. Tem gente, às vezes, sabe fazer a questão, mas só porque a questão diz assim. Qual é o produto de tal coisa? A pessoa fica, produto. O é produto, né? O um produto de multiplicação. Então, ele quer isso. Ó. Ele quer o R de A, o resto da divisão do A, vezes o resto da divisão do B. Só que ele fala assim. Qual o maior valor do produto que poderíamos encontrar? O maior. Vamos pensar no seguinte. Esse A, eu estou dividindo por 8, né? Quais são os possíveis valores dele, o resto? Pode ser 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O B eu estou dividindo por 12. Quais são os possíveis valores da divisão por 12 e o resto? 0, 1, 2, 3, até 11, né? E aí pensa comigo. Como todos são positivos né, inteiros, ele quer que você multiplique e a multiplicação dê o maior possível. Para eu ter a multiplicação maior possível, o que é que eu tenho que pegar? Os maiores restos possíveis, né? Então, para dar o um maior produto, eu tenho que pegar o um maior. Quem é que vai ser? No caso do RA, vai ter que ser o 7, que é o maior resto nessa divisão, no caso do RB, vai ter que ser o 11. Então, o produto de RA vezes RB vai ser 7 vezes 11. 77, né? Então, o maior produto que você pode obter com os restos multiplicados vai ser quanto? 77. Pode dar um maior? Não, porque para dar um maior, eu teria que ter pelo menos um fator maior do que 7 ou que 11, né? Aqui não dá, porque o maior nesse é 7 maior é 11. Se eu pegar um dos fatores e diminuir, obviamente o produto vai dar o quê? Menor, né? Então, ali uma questão dessa aí. Não é tão clara quando você lê, porque é um pouquinho, Já enrola mais um pouquinho, mas é exatamente aquilo que a gente falou, né? De maior resto. Obviamente que esse não é só maior resto. Você tem que raciocinar o quê? Para ter o maior produto. né Então, eu tenho que ter os dois restos o maior, maior possível também. Se ele perguntar o menor produto, qual é o menor produto que pode? Obviamente é zero, né? Porque se um resto for zero, já dá zero a multiplicação. Mesmo? Consciente. Depende do que ele daria. Teria que estar outras informações. Porque do jeito... Que... Como é teu nome? Code? Code, por essa informação daqui, tu não tem nada sobre o quociente. Nada, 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 literalmente. Ele não disse que o AI é maior que 100. Pode ser mil, pode ser um milhão, pode ser um bilhão, um trilhão, quadrilhão, não tem, né? E o quociente é a mesma coisa. O que é que tu pode garantir do quociente? Só um valor mínimo. né? Que seria o quê? 101. 101, não, desculpa. Aqui seria 101 mínimo, que é maior que 100. Então, 101 dividido por 8, teria um valor mínimo aqui. É o quê? 12? 12 vezes 8 dá 96, não é isso? Então, seria 13, né? 12, alguma coisa, ou 13. Então, tu só tem isso, tu não tem o que, o que saber do quociente, isso é mais difícil. E o resto não, o resto ele consegue trabalhar mais. Se eu perguntasse para ti assim, ó, é, vou mudar aqui um exemplo. Ele diz assim, RA vezes RB é igual a X, certo? Que é o produto. Na questão ele perguntou o quê? Qual é o maior valor para X, não foi isso? Ele podia perguntar, em vez de o um maior valor quantas possibilidades de produto eu tenho por x, quantas possibilidades aí seria muito mais difícil trabalhar, porque quantas possibilidades tem, aí você tem que pensar assim cada resto que eu pegar diferente do outro e multiplicar, vai dar um resultado diferente, né é, não, pois é, eu teria que ver né, com calma, mas pensar a ideia base eu teria assim, ó se esse resto for zero eu posso multiplicar o zero por zero 0 vezes 1, 0 vezes 2, 0 vezes 3, 0. Só que, teoricamente, seriam aqui 8 resultados possíveis de resto. E aqui seria quanto? 12 resultados possíveis de resto. Então, seria 8 vezes 12. 96 possíveis resultados, né? Só que por que não é fácil assim? Porque desses 96 possíveis resultados, vão ter o quê? Resultados repetidos, né? Então, eu teria que tirar, por exemplo, 0 vezes qualquer um desse caso aqui. Seria o mesmo resultado, zero. Então, teria que trabalhar bem, né? Ou permutação, combinação com arranjo, ou então só com o princípio fundamental da contagem, né? Teria que avaliar com calma. Então, assim, normalmente, Cogê, ele pega com o resto. Pode existir uma questão no mundo em que tu veja e seja com quociente? Pode. Mas normalmente, quando é só aritmética, aí ele trabalha com o resto. Porque tem uma quantidade, tem o um máximo, né? Pode ser zero. Ele pode perguntar assim: é, sendo RA, não é agora o resto. Sendo o RA a quantidade de restos, ou então a quantidade de restos não nulos. Quando ele está cá um não nulos, já não pode ser o um zero, né? Então, assim, cada palavrinha que colocar ali diferencia, né? Do resultado. É como vocês estavam falando aí de permutação, de combinação de arranjo. É, é o conteúdo que, para mim, eu acho para vocês aprenderem o mais difícil de todo, da matemática, de longe, assim, e é o que eu mais gosto de ensinar, né? Consequentemente, eu tenho mais contato com as dificuldades do povo. Por que, que é o mais difícil? Porque quando você pega uma questão de função de segundo grau, você vai lá trabalhar raiz e função segundo grau, vértice, ponto máximo, ponto mínimo, gráfico. Quando você começa a fazer questões sobre isso e faz 10, 20, 30, 40, 50, quando você vai fazer uma questão na OS ou no Enem, quase sempre a questão que tu pega já é parecido com a que tu fez. Não é isso? Sempre parece. É o mesmo raciocínio. Qual é o problema da análise combinatória? Que eu acho para mim é o único conteúdo de matemática que tem esse problema gritante. Tu pode fazer 5 mil questões de análise combinatória. Tu vai pegar uma questão de análise combinatória na prova que não tem nada a ver com o que tu fez. Né? É um contexto totalmente diferente. Por que isso acontece? Porque ele pode variar muito mais. Se na mesma questão tu bota um i, tu faz de um jeito. Se na mesma questão tu troca o i por ou, tu faz de outro. Se tu bota um não nulo, tu faz de outro. Se tu bota distintos, faz Então, assim, como ele varia muito, cada questão é muito única, né? Quantos números eu posso formar usando de 1 a 9, por exemplo, de três algarismos? É muito fácil. Aqui pode 9, aqui pode 9, aqui pode 9. 9 vezes 9 vezes 9. Agora, quantos números eu posso formar de 1 a 9 de algarismos distintos? Já mudou a questão toda, né? 9 vezes 8 vezes 7. Então, nesse caso, né, varia muito. Então, por isso, voltando para a tua pergunta. Que o quociente é muito difícil de ser usado, né? Porque tem inúmeras possibilidades e o resto não é amarradinho. Tem o máximo, tem a quantidade. Beleza, de boa. Tem outra questão aí que você viu já que a maioria das questões é mais para praticar mesmo, né? A mais difícilzinha era essa última mesmo, exatamente para trazer essa pegada da US. Como ela cobra que a US ainda tem questão, tá mudando, mas ainda tem questão assim, né? Dados números A, X, Y, que ele não bota um contexto mais como as primeiras, né? Ele bota um negócio bem mais cruzinho. Pra quem fez a US outros anos, ou né, estudando, vocês viram que mudou total. né? Esses últimos anos vem com contextozinho, textinho já vem bem mais contextualizada. Se você pegar 10 anos atrás, ou pegar uma prova da UFC antes do Enem, era paybufo. Dada a equação tal, função. Hoje em dia, quando cai é contextualizado, um jogador arremessa tal coisa, forma uma função f de x, tal, tá, tal, tá, tal. Tá. Aí antes não, Eu tinha dado uma função dos reais nos reais, né? Definida por. Bem crua, assim, mas matemático, matemática, que é o que disputavam, Beleza? Dessas outras aí, tem alguma que você viu, bugou aí ou não viu ainda? Não? De boa? Tranquilo, tranquilo? Então pronto, hoje a gente pausa por aqui. Né? Alguns já conseguiram fazer algumas questões aí que eu estava vendo vocês resolvendo. Caso não tenha conseguido fazer todas ainda, porque vocês estavam prestando atenção, tirando dúvida, tenta concluir. A seis. Bom, vamos fazer a 6, para finalizar. Tenta concluir. E caso tenha alguma mais outra dúvida, você conclui em casa, aí a próxima a gente começa com ela, né? A seis, para finalizar, ó. Vou apagar essa três aqui no cantinho. Ah. Tem o seguinte, em um cinema, as fileiras foram distribuídas conforme as letras do alfabeto, da letra A até a letra I. Então, por exemplo. Essa fileira, fileira A, essa fileira, fileira I, oh, desculpa, B, C, D, E, é até aí, né? Como acontece no cinema normal? Se alguém vai para o cinema, acho que é de todo mundo, A, B, C, só que é assim, subindo, né? Não é de frente. Aí ele fala assim, quantas poltronas foram colocadas em cada fileira? Eu tenho um total de 126. Vamos pensar o contrário. Se você tem a quantidade de fileiras e a quantidade de cada uma, como é que você faria para saber o total de cadeiras? Eu pego quantas tem uma só e multiplico pela quantidade de fileiras, não é isso? Então, eu vou fazer o contrário. Eu vou pegar o total, que é 126, e dividir por quanto? A, B, C, D, E, F, G, H, I. São nove fileiras, né? Então, nove fileiras, que é de A até o I, e X, quantidade de cadeiras. Então, se 9 vezes X. Tem que dar 126, que é o total. Fazendo a operação contrária, vou pegar o 126. E vou dividir por 9, né? Não dá pra pegar 1, pego 12. 1 vezes 9, 9. Subtraindo aqui, ó. 12 dá 3. Olha aqui a primeira ficha de graça. Baixo o 6, fica 36. 4 vezes 9, 6, né? Cada fileira tem 14 cadeiras. Perfeito? É como se fosse assim, ó. Tem aqui o cinema, né? A, B, C, até o I. Beleza? Aqui a quantidade de fileiras são 9, porque é de A até I. Aqui que é a quantidade de cadeiras é X, por exemplo. Então, para saber o total, seria 9 vezes X, né? Que daria 126. Então, eu fiz a só o contrário. Pego o resultado, divido por 9, né? E vai dar o X. Beleza? De boa? Meus amores, boa semana para vocês. Beijos. Fiquem bem. Até quarta-feira, se Deus quiser. Quarta-feira nos vemos mais uma vez. Pessoal, que faltou, qualquer coisa perguntar, você manda procurar lá na coordenação, né? Que sobrou um bocadinho aqui. E não é mais divisão. Lembre de mim. Quando você for errar, você lembra de mim. Para na divisão, faz tá? com calma para não... não vacilar.